vamos dar início ao nosso, um dos últimos fóruns do Fast Group do ano. Eu acho que depois desse só vai ter mais um, se eu não me engano. Hoje a gente vai falar sobre microfluídica, mais um EDOMS, ou uma técnica eficaz para seleção dos espermatozoides. A gente tem como convidados a doutora Rita de Cássia Figueira, embriologista sênior e supervisora de qualidade da Androfert. A gente que vai falar da parte mais de laboratório, a parte mais de embriologia relacionada ao tema. A gente tem também como palestrante o Dr. Cauê Martinez Faria, andrologista especialista em fertilidade masculina na vida bem-vinda do Fert Group, que vai falar mais da parte clínica sobre o tema. E como moderador, a gente tem o Dr. Conrado Alvarenga, andrologista especialista em fertilidade masculina, também no Vida Bem-vinda do Fert Group. Primeiramente, muito obrigada aos três por terem aceitado o convite e muito obrigada pela presença de todos. Então, vamos começar? Então tá bom, é um grande prazer estar aqui conversando com todos vocês, no meio de grandes amigos, com o Dr. Conrado, doutora Rita também, sempre muito querida, e foi solicitado para a gente conversar de um tema muito comum nas nossas conversas com pacientes, mas que às vezes a gente não consegue entrar, né, nas maiores especificações, porque a gente fica na parte clínica, a gente fica mais uma necessidade de uma informação mais do embriologista, né? Então, eu vou tentar trazer essa parte mais do consultório, trazendo também a doutora Rita aqui para a gente conversar sobre essas questões. Então, acho que antes de qualquer apresentação minha, eu gosto de falar, acho que é uma questão mais de um costume meu, eu gosto de falar da onde que eu vim. Meu nome é Cauí, eu sou médico formado pela Faculdade de Medicina da USP. E cirurgia geral e urologia também pela mesma instituição, e durante a minha formação eu fiz um Research Fellow pela Harvard School of Public Health, também acabei me especializando na área de andrologia pela Universidade de Miami durante os meus estudos, e atualmente eu faço parte do grupo de andrologia da FMU, que também do corpo clínico da clínica Vida Bem-vinda. Então, prazer a todos. Foi me solicitado, né, para fazer uma apresentação sobre a fertilidade e as questões de infertilidade masculina. A gente não poderia começar a falando sem discutir esse problema, que é um problema global. Trouxe um mapa aqui que tem uma mostra uma prevalência dos fatores masculinos ao redor do mundo. A infertilidade do casal, ela comete cerca de mais de 50 milhões de casais ao redor do mundo. Se a gente observar essas taxas, elas vêm crescendo ao longo dos últimos tempos, principalmente ali na região da Europa, América do Norte, também na Ásia. Então, o fator masculino está cada vez mais presente nas nossas discussões do dia a dia. E não só como uma incidência propriamente dita, mas quando a gente vai avaliar a infertilidade do casal, o fator masculino, ele é um fator que tá implicado, seja o único fator ou junto com o fator feminino, em cerca de 30 a 50% dos casos de infertilidade ao redor do mundo. E não só uma questão de prevalência e um aumento dessa doença ao redor do globo, a gente tem cada vez mais uma preocupação da geração, principalmente da geração dos milênios, que está trazendo essas discussões para as rodas de conversa. Então, cada vez mais, por questões profissionais, questões de vida, a gente está se preocupando com a fertilidade. Trouxe aqui um livro bem famoso, da doutora Shana Swam, que acaba trazendo um estudo dela que ela constatou uma piora dos parâmetros dos espermatozoides ao longo das últimas décadas, né? Então, não só uma questão de literatura, mas também uma questão que está no nosso cotidiano, né? Nas principais revistas, nos principais jornais. Então, aqui uma matéria bem importante que o The Economist trouxe ano passado sobre as principais repercussões econômicas, como que a gente vai lidar com esses problemas de infertilidade nas próximas gerações. Né? Então, o que a gente tem de dados? Aqui eu trouxe uma revisão da Nature, e a gente tem que nos últimos anos, principalmente a partir de 2003, a gente tem uma piora dos parâmetros de concentração dos espermatozoides. Ali em 2003, a concentração média era de 110, acabou atualmente sendo de 80 milhões. Uma piora também nos parâmetros de motilidade desses espermatozoides, e o fator masculino junto com o fator feminino aumentando a incidência nos últimos anos. Existem alguns países que, por exemplo, aqui no gráfico do meio, principalmente ali na América do Norte, na Ásia, na região do Pacífico, a questão da fertilidade, a taxa de fertilidade, ela não é nem suficiente para repor essa população que acaba se envelhecendo. Então, talvez esteja uma super preocupação das próximas gerações, essa questão de repor a população que está acabando envelhecendo. E, né, nesse contexto, a gente tem que, desde os anos de 2000,
Aqui a gente traz os dados até 2010, provavelmente os dados atuais eles são maiores ainda, que a gente tem um número total de procedimentos de ciclos que utilizaram a reprodução assistida, eles vêm crescendo, só que a taxa de nascidos vivos ela permanece ali constante entre 30 a 40%. Então, talvez para melhorar essas taxas de reprodução assistida, a gente tenha aqui no espermatozoide um elemento fundamental, né, para a gente escolher os melhores espermatozoides que vão trazer os melhores resultados e talvez desenvolver cada vez mais essas técnicas. Então, falando do nosso principal personagem da fertilidade masculina, os espermatozoides, a gente tem aqui, acho que a maioria das pessoas conhece a análise básica do espermatozoide, principalmente na forma do espermograma, que é analisado principalmente em aspectos macroscópicos e aspectos microscópicos. Não tão cotidiano para a gente, existem algumas outras técnicas de avaliação da função do espermatozoide, que às vezes a gente ouve pouco falar. A mais conhecida, claramente, é o teste de fragmentação de DNA, que analisa a qualidade do material genético desse espermatozoide. Mas existem outros métodos que cada vez mais estão ganhando espaço também nessa avaliação, por exemplo, a verificação do potencial de membrana das mitocôndrias, a questão da mensuração dos radicais livres de oxigênio dentro do espermatozoide. Então, a função do espermatozoide, que não é abordada pelo espermograma, ela cada vez mais está se desenvolvendo para a gente escolher o melhor espermatozoide possível para utilizar nessas táticas, nessas técnicas de reprodução. E nosso principal personagem de hoje é o espermatozoide, né? O espermatozoide ele é formado principalmente por uma cauda e por uma cabeça. Na cauda a gente tem um núcleo, tem um acrosômio, na cabeça a gente tem um núcleo e um acrosômio, na cauda a gente tem a peça intermediária e a cauda propriamente dita. E essa cauda propriamente dita, que dá uma característica super importante para o espermatozoide, ela é formada por 9 pares de microfilamentos centralizados, agrupados em 2 microfilamentos centrais, que proporcionam o batimento ciliar do espermatozoide. O espermatozoide ele tem a característica da motilidade, principalmente por 3 forças. Uma força ativa, de batimento mesmo dos cílios, que está responsável ali pela peça intermediária. Uma força meio que passiva, porque cada vez mais, quanto mais distal você vai para a cauda do espermatozoide, mais você tem a formação de uma onda que proporciona como se fosse um empurrão, e também do meio que ele está inserido. Então, a análise da motilidade do espermatozoide tem todas essas questões, essas forças envolvidas no batimento ciliar. E não só no batimento ciliar, quando a gente analisa a questão da motilidade, a gente quer saber principalmente se aquele espermatozoide está desempenhando as principais funções dele. Mas antes disso, talvez uma análise mais específica do material genético seja fundamental. Aqui eu trouxe um slide para a gente falar um pouquinho só dos testes de fragmentação, né, e das taxas de fragmentação de DNA envolvidos no processo de todos esses fatores de risco que a gente tem, principalmente relacionados ao nosso estilo de vida, fatores exógenos e endógenos, endógenos varicocele, criptorquidia, uma idade avançada, mas também fatores exógenos relacionados ao alto consumo de tabaco, alto consumo de álcool, às vezes o paciente foi submetido a altas temperaturas. Então, todos esses componentes acabam proporcionando uma quebra desse material genético do espermatozoide, seja ela através de uma simples quebra, uma quebra do DNA desse espermatozoide, causada por todos esses radicais livres de oxigênio proporcionados por essas características que eu citei. E nesse contexto, a gente tem implicâncias clínicas super importantes, como as infertilidades que a gente não tem uma etiologia bem definida, uma pior taxa de fertilização, uma pior qualidade embrionária, uma pior taxa de implementação. Então, a motilidade e a qualidade do material genético do espermatozoide talvez sejam os principais parâmetros que a gente busque, né, para a gente poder escolher aquele espermatozoide da melhor técnica. E nesse contexto, né, com altas taxas de fragmentação elevadas, a seleção das técnicas para selecionar esses espermatozoides, elas desempenham um fator super importante. Existem outras questões para melhorar a taxa de fragmentação de DNA, mas hoje a gente vai conversar sobre as técnicas que a gente pode utilizar. Então, as principais técnicas, as mais clássicas, aquelas que estão mais presentes em todos os laboratórios de FIV, são técnicas relacionadas a duas propriedades do espermatozoide, como eu citei. Principalmente a questão da motilidade, então a gente tem a técnica de migração ascendente, que é conhecida como a técnica de swim-up, que a gente deixa o espermatozoide, o tubo às vezes fica em 45 graus, e os espermatozoides que têm melhor motilidade acabam se depositando, né, migrando para as camadas mais superiores do tubo.
Nesse contexto também, a gente avaliou a motilidade, mas eventualmente a gente não tem uma taxa de fragmentação bem avaliada por esse método. De uma outra forma de seleção também, a gente tem a utilização de um gradiente de densidade após um processo de centrifugação. Então, aqui na figura, a gente consegue entender que a amostra de esperma, ela é colocada junto com dois gradientes diferentes de densidades, ela é centrifugada e acaba que. No, na, na parte mais inferior dos túbulos, acabam se depositando espermatozoides com uma maior motilidade. Então, são técnicas muito bem estabelecidas, muito bem utilizadas, muito bem padronizadas, e elas têm diversas vantagens e desvantagens. As vantagens é porque elas já são bem padronizadas, elas são simples, elas são rápidas, elas conseguem isolar espermatozoides com uma motilidade e uma morfologia boa, mas a principal desvantagem nas duas técnicas, principalmente porque há uma alta taxa de realização das duas técnicas em conjuntos, é o quanto essas técnicas proporcionam uma agressão ao espermatozoide, principalmente vista com o aumento daqueles radicais de hidroxigênio que eu comentei que podem causar uma fragmentação do DNA. Então, o processo de centrifugação acaba trazendo um dano ao espermatozoide que, eventualmente, a gente não quer dentro desse processo nosso dessa utilização de um processo de reprodução assistida, de uma FIV, né? Além do mais, quando você usa esses dois parâmetros para a gente utilizar, às vezes o espermatozoide, aquele espermatozoide que numa gestação natural chegou até o óvulo e foi responsável por uma fecundação, ele foi submetido a diversos estímulos que esses métodos acabaram não avaliando, né? A gente tem estímulos quimiotáxicos, estímulos termotáxicos que dentro de uma gestação natural são submetidos, mas que ficam de fora nessa nossa principal avaliação para a escolha do espermatozoide. Então, nesse contexto, a gente tem o desenvolvimento de uma tecnologia que é uma tecnologia baseada num fluxo microfluídico. Longe de não querer explicar física para alguém aqui, mas eu acho que alguns conceitos são bem legais para a gente entender por que que a gente usa esses dispositivos na separação do espermatozoide. Então, quando a gente usa uma placa de microfluídica, a gente está trabalhando na aplicação do fluxo de fluidos em escala microscópica, nos casos de micrômetros. E quando você utiliza essas propriedades em canais com esse tipo de tamanho, você tem algumas propriedades que tornam esses fluxos especiais, digamos assim. A gente tem, por exemplo, o fluxo laminar, que são fluxos paralelos que eles não acabam desenvolvendo perturbações entre eles por causa de diversas tensões superficiais e processos de capilaridade. Então, imaginem vocês, a gente está numa estrada que a gente tem três faixas. A faixa da direita é a faixa que tem uma propriedade mais rápida e você está lá com o seu carro nas faixas do centro e da esquerda. Você só consegue ir para a faixa da direita se você tiver um carro que aguente ir para a faixa mais rápida. Essa é a ideia das placas de microfluido. Então, quando a gente acaba desenvolvendo esses dispositivos, a gente coloca numa. Num inlet, né, num dispositivo ali inlet, onde coloca o esperma, a gente coloca um material semiprocessado que, através dessa propriedade do fluxo laminar, quando eles estiverem em contato, aqueles espermatozoides que têm maior motilidade, eles vão acabar sendo separados. Esse é o conceito dos principais devices, né, os principais dispositivos que utilizam as placas microfluídicas. Então, a gente tem aqui o desenvolvimento de uma delas, a gente consegue ver que são escalas sempre tudo de micrômetros, taxa, escalas de moedinhas, assim, bem pequenas. Mas dá uma ideia dessa separação através das propriedades de fluxos laminares que permite a difusão, a separação por difusão, dependendo da característica do espermatozoide, né? Então, aqui, uma representação melhor aqui de como esses devices acabam sendo desenvolvidos. Você tem a abertura, um local onde você insere a sua amostra, você tem um outro local que você coloca a outra substância para proporcionar o outro fluido, e aí você consegue separar esses espermatozoides através de motilidade e até de fragmentação de DNA também. Existem vários dispositivos, eu não vou acabar me atentando em algum específico, mas só para ver esse da direita, por exemplo, consegue separar através de alguns microporos que conseguem ser aumentados ou diminuídos de acordo com o dispositivo, mas existe também uma camada porosa ali no final. Então, é um processo bem interessante, porque você coloca aqui no B, aqui uma
uma foto de microscopia, para a gente ter uma ideia mais real-time de como que acontece. Você coloca uma amostra, aqueles espermatozoides que têm melhor motilidade, eles acabam se separando, principalmente aqui na parte onde há uma separação do fluido, onde tem uma rotatória, uma divisão da estrada, assim, né, digamos. Então, aqui, outra representação para a gente ter, e aí acabam se separando células redondas, células mortas, acabam seguindo o fluxo, enquanto os espermatozoides eles acabam mudando de caminho. Isso traz um excelente prognóstico para a gente, nesse sentido de não proporcionar nenhuma agressão aos espermatozoides, né? A partir do momento que você desenvolve um dispositivo, você consegue evitar que esse material seja centrifugado, você consegue desenvolver através de muitos dispositivos que sejam menor custo, você consegue padronizar, você consegue reproduzir. Então, as perspectivas da utilização desses métodos, elas são excelentes. As dificuldades é que nem todo mundo tem acesso a ele. No começo sempre é uma dificuldade de custo, mas a gente tende, né, a reduzir esses valores. Então, desde 2015, um grupo lá da Universidade do Japão, de Fukuoka, acabou analisando como esses dispositivos acabam sendo, quando eles comparados com o processo de centrifugação e de swarm up, como que eles se apresentam. Então, aqui na tabela à direita, a gente consegue verificar que quando você analisa as concentrações de espermatozoide, a motilidade desses espermatozoides na amostra final e o índice de fragmentação final, você tem com as placas índice de fragmentações quase perto do 0%, né, 0,8%, variando de 1,9% com estatisticamente significante. Você tem uma recuperação de espermatozoides com motilidade boa perto de 100%, aqui no 95%, a concentração que difere entre um método e outro, que é uma concentração com microfluidos, com as placas, elas são menores. Então, desde 2015, são métodos bem promissores para a gente poder separar aqueles espermatozoides com menores índices de fragmentação e com melhor motilidade. Aqui a placa que eu tinha mostrado, relacionado aos poros que ela apresenta, quando esse estudo veio em 2019 para mostrar os principais resultados, a gente vê que a taxa, dependendo do poro que você utiliza, a taxa de motilidade ela sempre ali permanece praticamente a mesma. O que pode variar um pouquinho é a taxa de quantos espermatozoides você consegue no final. Mas quando você analisa o quanto de radicais livres de oxigênio foram gerados relacionados com as comparados com as técnicas de swarm up e de centrifugado, essas técnicas das placas elas são bem menores, com índice de fragmentações também bem diminuídos. Maravilha, a gente consegue então ter ótimos parâmetros quando a gente usa essas placas. Aqui a gente vê reduções também bem importantes em 70 pacientes que foram submetidos à centrifugação relacionados à densidade e também 70 pacientes relacionados com as placas de microfluidos. A gente tem aí que quase 100% dos espermatozoides recuperados tem boa motilidade e o índice de fragmentação também final dessas amostras é excelente, é perto de 1%, para não falar 0%. Então, parecem ser métodos muito promissores. Aqui, uma avaliação, quando a gente vê a taxa de fragmentação de DNA, quando a gente tem um halo grande, quer dizer que o material está íntegro. À esquerda, após uma amostra pode ser centrifugada. Então, a gente consegue ver que existem espermatozoides ainda que sem um halo muito evidenciado. Então, existe uma fragmentação desse DNA. À direita, após a utilização de uma placa, a gente mal vê outros espermatozoides sem esse halo. Então, o índice de fragmentação dessa placa ele é muito baixo, conforme visto nos outros estudos. Então parece bem promissor, mas quando a gente vai avaliar os principais desfechos clínicos dessas tecnologias, a gente fica um pouco mais com necessidade de mais dados, digamos assim. Aqui eu trouxe um estudo que aplicou as placas em casais de infertilidade sem nenhuma etiologia, né? Infertilidade sem explicação. Não tinha diferença entre os grupos, mas quando a gente foi avaliar a taxa de fertilização, a taxa de nascidos vivos e a taxa de gestações clínicas, a gente não teve diferença nenhuma entre outra das técnicas utilizadas, né? Então, a fertilização, total de números de
de embriões formados após a ICS, a gente não conseguiu nenhuma diferença estatisticamente significativa. A mesma coisa visto aqui, né, como eu comentei, não tem diferença entre as taxas de nascidos vivos, as taxas de gestações clínicas, nem as taxas de gravidez. Mas quando a gente volta e observa, talvez não seja a melhor população para a gente aplicar essas placas, porque existem diversos componentes de infertilidade nesses casais, principalmente componentes femininos. Aqui é a mesma coisa, para a gente trazer só esses dados mais clínicos, que a gente acaba não vendo nenhuma diferença quando a gente utiliza os dois processos em taxas de nascidos vivos e a taxa de gestações clínicas verificadas. Então, aqui a gente tem o P bem mais elevado que a gente necessita, né? Então, esses artigos acabaram não trazendo nenhuma boa ideia de o que isso representa nos principais resultados da nossa área, né? Que são gestações clínicas. Então, aqui, nesse contexto, talvez essa placa não seja para todo mundo. Talvez a gente possa utilizar ela em outros contextos. Aqui, cerca de 190 casais que foram submetidos ou a técnicas de centrifugação com SWIMUP ou a técnica de placas de microfluidos, que até quando a gente analisa a população no geral, tem uma significância ali nas taxas de implantação embrionária e nas taxas de nascidos vivos, mas as melhores taxas são naqueles homens que têm mais de 45 anos. Então, talvez a utilização dessas placas não seja para todo mundo, seja para aqueles pacientes que tenham um índice de fragmentação alto, até índice que a gente não consegue mudar, como é o caso daquele paciente com mais de 45 anos. A gente pode melhorar o estilo de vida dele, mas a idade já é um fator de piora da qualidade do espermatozoide, né? Aqui, esse estudo é um estudo bem interessante porque ele trouxe casais que na primeira utilização, primeiro ciclo de FIV, eles não conseguiram formar mais de 50% de embriões euploides. E na primeira taxa de FIV, na primeira tentativa de FIV, eles acabaram sendo submetidos a uma centrifugação por densidade. No seg Na segunda tentativa, eles acabaram fazendo as placas de microfluidos. E as taxas em relação a um e a outro, a outro processo, elas são bem melhores, até que a gente conseguiu uma melhora na formação de embriões euploides. Quando vocês utilizaram, né, utilizando os controles que são os mesmos casais, eles acabaram formando uma taxa de embriões euploides de 42%. Quando eles utilizaram as taxas de gradiente, era uma taxa de 25%. Então, talvez em casais que não tenham conseguido na primeira tentativa de FIV, a utilização dessas placas tenha o seu fator também, a sua importância, a sua utilização. Aqui só enfatizando esses dados que eu comentei, a melhora das taxas de formação de embriões euploides e também nas taxas de implantação, gravidez clínica, perdas recorrentes, na caso do microfluidos elas foram menores, e na taxa de partos, né, deliveries. E aí, a gente tem nesse contexto cada vez mais estão surgindo estudos para tentar provar, né, para tentar mostrar até alguns insights quanto que essas placas novas acabam proporcionando de outcomes, de resultados clínicos, né? Então, aqui no Congresso Americano de Reprodução Assistida do ano passado, a gente tem já alguns abstracts que ainda não foram publicados, mas a gente consegue ter uma ideia de quando que a gente está estudando, né? Então, por exemplo, aqui eu trouxe em cima uma revisão sistemática para analisar quando a gente usa um e quando a gente usa outro em relação a embriões euploides. Essa revisão sistemática tem mostrado que tem uma melhora na utilização, na formação de embriões euploides com a utilização das placas de microfluidos. Mas, assim, apenas abstracts, gente, só para ficar atento que pode estar saindo nos próximos anos, né? Até a utilização dessas placas talvez seja um importante mecanismo quando a gente descongela uma amostra de espermatozoide. Em vez de você descongelar e fazer uma amostragem centrifugar, talvez se utilizar essa placa tenha melhores resultados, conforme foi verificado aqui nesse abstract também do Congresso do ano passado. E a gente tem visto também alguns abstracts mais desanimadores, por exemplo, aqui no qual ele viu cerca de 218 embriões que foram utilizados processo de centrifugação por densidade, quando comparado a 139 embriões que foram utilizados placas de microfluidos, a gente não tem diferença na taxa de
de gravidez. Até nesse estudo, ele comenta que quando se utiliza os microfluidos, até a taxa de nascidos vivos foi menor. Isso não é óbvio, são dados preliminares, mas também seja uma necessidade da gente investigar mesmo como que esses devices acabam se aplicando na nossa prática clínica. Saindo do forno aqui, no meio no primeiro semestre, um último estudo que traz uma comparação de ócitos gêmeos, né? O mesmo casal acabou tendo a metade dos óvulos sendo utilizados por uma técnica, metade dos óvulos utilizados as placas de microfluido, primeira técnica da centrifugação. Também não foi visto nenhuma diferença, principalmente na taxa de blastulação por ócito maduro, nem nas taxas de formação de embriões euploides. Então, nesse estudo, a gente acaba não tendo nenhuma diferença, né? Como eu comentei. Então, só para finalizar, acho que eu falei um pouco demais, mas eu trouxe aqui como que a gente está pensando atualmente no FertiGroup. Agradeço a doutora Fernanda que me proporcionou esses slides. Então, a preparação do sêmen, ela está relacionada principalmente com o processo que você vai realizar e também com a quantidade de espermatozoide que a gente acaba tendo na amostra, né? Então, uma primeira possibilidade ali em amostras com mais de 3 milhões de espermatozoides móveis, a gente acaba utilizando uma separação microfluídica tradicional, eventualmente com SIMUP, até com a centrifugação em alguns casos mais específicos, mas a forma tradicional acaba sendo a primeira escolha para amostras acima de 3 milhões. Quando a gente vai para amostras menores, principalmente de 2 e 3 milhões de AB, no caso de móveis progressivos, a gente acaba utilizando as placas. A centrifugação acaba ficando mais para amostras de 1 a 2 milhões e também tem um processo de lavado simples e ultracentrifugação, cada vez mais que a gente vai diminuindo as concentrações de móveis progressivos, né? Então, a gente está com um protocolo bem estabelecido, o pessoal dos labs consegue explicar ainda melhor. Mas as principais mensagens hoje, né, que eu quis trazer nessa rápida discussão é que não existe uma técnica melhor em relação ao processamento, mas sim uma técnica que é ideal para cada tipo de amostra, né? A gente tem que sempre pensar como aquele processamento pode diminuir a agressão ao espermatozoide e o que vai definir a técnica utilizada, como eu mostrei no slide anterior, é o procedimento que ele vai ser submetido, né? Isso vai sempre levar, a gente sempre vai levar em consideração essa questão. E sempre tem em mente que quanto melhor o custo, melhor para proporcionar a qualidade do espermatozoide, mais essa técnica pode ser também utilizada. Agradeço a oportunidade, fico à disposição para qualquer outras dúvidas do tema. Obrigada, Cauê. Excelente apresentação. Eu vou passar a palavra para a doutora Rita e aí depois a gente abre a discussão das duas apresentações juntamente, pode ser? Bom, boa noite. Obrigada mais uma vez pelo convite. É um prazer sempre estar aqui compartilhando aí conhecimento com vocês. Então, eu trouxe algumas coisas muito semelhantes na introdução da aula, né? Ao que o doutor Cauê expôs muito bem. Mas eu vou retomar, assim, porque eu acabo dando um foco mais para a área laboratorial. E no final eu trouxe também um pouquinho de como que a gente está tratando, né, a aquisição desses e o uso desses dispositivos na rotina dentro da clínica Androfert. Então, a gente sabe, já foi exposto também, que a microfluídica não é uma ciência atual, né, é uma ciência que já vem há algum tempo, mesmo dentro da reprodução assistida, no quesito da seleção de espermatozoides, e a ideia é a gente trabalhar com dispositivos muito pequenos, os microdispositivos, onde a gente consegue controlar o comportamento e até manipular esse comportamento dos fluidos, e com isso conseguir, no caso do objetivo dessa, né, no foco dessa aula, a seleção de espermatozoides. Então, mais especificamente, no quesito de seleção de espermatozoides, a ideia desses dispositivos, ele remete a mimetizar o que ocorre lá no trato reprodutivo feminino. Claro que é um objetivo muito amplo, né, a gente conseguir mimetizar qualquer coisa que acontece em vivo,
Mas a ideia é trazer para esses microdispositivos alguns aspectos físicos que ocorrem durante a capacitação e a migração dos espermatozoides nesse trato reprodutivo. E aí ele consegue abordar, a gente conseguiria dentro desses microfluídicos, dessa microfluídica, abordar principalmente esses três fatores, que seria a termotaxia, né, então as alterações de temperatura que a gente observa ali na tuba uterina, a quimiotaxia, é algo que não está na rotina, mas a gente pode futuramente incorporar nesses dispositivos, e a reotaxia, que é talvez o que a gente esteja mais aplicando, né, atualmente, que nada mais é do que a migração, né, a ascensão do espermatozoide frente a um fluxo contrário ao que ele tem que chegar após nessa saída do dispositivo, onde a gente recupera as amostras. É, essa tecnologia chega, acaba indo para todos os tipos de mídia, né, como algo promissor na seleção de espermatozoides. E se a gente for ver nas publicações científicas, aqui é um filtro usando, então, o uso da microfluídica especificamente para a seleção de espermatozoides em amostras humanas, a gente vê que as publicações não são recentes, né, como o Dr. Cauê mostrou, a gente tem dispositivos sendo desenvolvidos já há algum tempo. Mais recentemente, esses dispositivos acabaram chegando na rotina, que são dispositivos que começaram a ser disponibilizados comercialmente, e com isso a gente acabou aumentando o número de publicações, mas ainda é um número muito pequeno, perto de outros fatores, outros add-ons que a gente usa dentro do laboratório. Então, a gente ainda tem muito ali, a gente só observando esse gráfico, a gente já vê que ainda a gente tem muito a explorar. É, o que intriga, que o Dr. Cauê já expôs, é que as técnicas que a gente utiliza hoje como rotina para a seleção de espermatozoides, que são basicamente o SWIMAP e o eletricidade, ela é baseada em motilidade. E aí a gente chega com um dispositivo, que acaba usando, né, essa ciência, essa tecnologia da microfluídica, porém que também baseia-se em motilidade. Então, quando chegou no laboratório, acho que o que mais intrigou foi a gente tentar entender como que essa tecnologia podia trazer tanto benefício na seleção dos espermatozoides, sendo que ela partia do mesmo princípio de outras tecnologias que a gente já aplicava na rotina, né, sem considerar outros possíveis benefícios. Então, aqui eu trouxe só para exemplificar, para a gente entender um pouquinho da reotaxia. É um artigo do Hamilton, que é um embriologista, né, aqui do Brasil, em que ele fez, né, ele desenvolveu esse desenho de uma placa de Higgs. Então, não é uma microfluídica, né, não é um dispositivo, é uma placa comum, onde, da forma como ele distribui as gotas de meio de cultivo, de PVP, e onde ele deposita esse espermatozoide, e onde esse espermatozoide, a ser selecionado para Higgs, é recuperado. Ele faz como se essa placa fosse um dispositivo em que ela gera um fluxo contrário, onde esse espermatozoide tem que migrar contra esse fluxo, e ele acaba tendo que, então, usar esse princípio, né, a ideia da reotaxia, que também teria ali no trato reprodutivo feminino. Então, se a gente for ver aqui, ele fez esse desenho, acho que ele é bem explicativo, porque ele usa corantes, onde ele mostra aqui nesse corante vermelho, que é onde a gente iria recuperar os espermatozoides a serem selecionados para ICSI. Aqui as gotas centrais em amarelo, e aqui em azul, onde a gente depositaria os espermatozoides, né, após algum tipo de processamento, para depois serem selecionados. Então, pelo corante, a gente vê que vai formando nessa região azul, vai formando uma coloração esverdeada com a chegada desse corante amarelo, mostrando que existe um fluxo em direção a essa região. Então, os espermatozoides aí depositados, que devem migrar por toda essa superfície até chegar naquele outro ponto, né, no objetivo final, que seria a gota vermelha, onde vai ser recuperado, eles estão atravessando um fluxo. Então, a gente estaria usando o fenômeno da reotaxia, que tem lá na tuba uterina, que é um fluxo contrário, onde os espermatozoides, por algum motivo, teriam uma melhor motilidade e que teriam, então, a ideia é que seriam melhores espermatozoides em outros quesitos. E por que isso? Então, o Dr. Cauê também já trouxe, né? Então, mais uma vez, a reotaxia aqui especificamente na microfluídica, a ideia seria, junto com o fluxo contrário
E junto com esses microcanais ou poros, eu estaria selecionando melhores espermatozoides de acordo com a sua motilidade. Seja por estar migrando num fluxo contrário, seja por estar migrando numa diferença de gradiente de densidade. Então, a gente tem uma viscosidade diferente, a gente está saindo de um plasma seminal indo para um meio de cultivo, ou seja, mesmo pelo contato dos espermatozoides com esses microporos ou com esses microcanais. Então, como o doutor Caio falou, é algo muito físico, eu não tenho conhecimento aí para explorar, mas tem um artigo muito bem desenhado, que é essa revisão da Nature, que aborda todos esses princípios do batimento da cauda ali do espermatozoide. Mas a ideia geral, acho que dá para a gente trazer. A ideia é que quando o espermatozoide ou tem uma mudança na viscosidade do meio onde ele se encontra, ou ele tem um contato com qualquer tipo de superfície, esse tipo de batimento ele é alterado. Então, existem vários estudos que já demonstraram que esse contato ou essa mudança de densidade provoca uma alteração em massa, e esses espermatozoides passam a se comportar de uma maneira diferente no quesito da motilidade. E esses espermatozoides que conseguem se comportar da melhor maneira, né, que conseguem atravessar esse fluxo, que conseguem atravessar esse poro, ou que conseguem atravessar esses microcanais, são espermatozoides que têm outros tipos, né, de parâmetros, outros tipos de potencial, que é o que a gente vê como, por exemplo, essa menor fragmentação. Então, seria esse a forma de selecionar melhor um espermatozoide. Então, isso fica um pouco mais claro, pelo menos para mim, porque isso a gente não tem no gradiente de densidade, isso a gente não tem no SwimMap. Tá, aqui é uma outra imagem que acho que também pode ajudar a gente a entender que essa migração, né, então essa forma como esse espermatozoide vai se deslocar nesse microfluido, nesse microdispositivo. Ele vai depender do tamanho do poro, da distância entre os poros, de como são, né, dispostos esses poros. Então, essas duas imagens mostram como são diferentes a partir do momento que eu só estou mudando ali a distância entre essas canaletas, entre esses poros. E que isso acontece sempre em massa, né? Uma população de espermatozoide passa a se comportar daquela maneira, por esse contato entre os pontos ali entre as superfícies, e de uma forma muito interessante também de ver, de somar essa informação, é que espermatozoides com alterações de morfologia terão outro padrão de migração dentro desses microfluidos, dentro desses canais, como, por exemplo, esses dois espermatozoides com morfologia alterada, aqui dessa última imagem. Então, acho que com tudo isso, pelo menos para mim, fica um pouco mais claro o porquê, a partir de um momento que eu uso um dispositivo que vai selecionar o espermatozoide com base em sua motilidade, ele pode ser tão melhor do que uma outra técnica que também usa esse mesmo princípio. Então, vamos considerar que essa técnica de microfluídica, ela usa um pouquinho mais dessa capacidade, dessa motilidade do espermatozoide. E essa, então, seria a ideia da gente, utilizando esses dispositivos, ter espermatozoides ainda melhores, né, na hora de submeter esses espermatozoides a um procedimento de fertilização in vitro. E aí, com a chegada desses dispositivos, o primeiro ponto que foi abordado, como o doutor Cauê também expôs, é a diminuição, né, significativa dos índices de fragmentação de DNA das amostras após serem submetidas à seleção nesses dispositivos. Então, com isso, o que a gente tem, né, no momento, a gente tem um dispositivo que ele pode ser muito facilmente utilizado, não requer centrifugação, e de alguma forma, né, ele seleciona subpopulações de espermatozoides que têm uma melhora de alguns parâmetros, e não só daquela simples motilidade. Claro que, como desvantagem, a gente ainda tem que validar a técnica, isso o doutor Cauê trouxe, eu também vou trazer algumas coisas, mas é uma técnica que tem já essas vantagens que chamam a atenção. E junto com essas vantagens, desde o princípio, a ideia é que, baseado nessa possibilidade da reotaxia, juntamente, porque não necessariamente a gente tem um fluxo, né, nesses dispositivos, pelo menos nesse que a gente usa na prática, mas a gente tem essa diferença de viscosidade, a gente tem o contato com superfícies, a gente tem essas diferenças no padrão de motilidade, e a ideia é que a gente melhore
a seleção de espermatozoides, né? Como eu disse, com um conjunto de parâmetros melhores, que a ideia é que eles seriam melhores com relação aos parâmetros de morfologia, motilidade, menores índices de fragmentação, mas que não necessariamente implicaria em melhores taxas de fertilização e melhores taxas de gestação. Com isso, em 2023, é publicado então as recomendações, né, da Sociedade Europeia dos ADZON na reprodução humana assistida, e a microfluídica, com isso que ela vem demonstrando, ela foi considerada uma técnica que pode ser considerada, né? O que é o que pode ser considerada? Então, ela não é recomendada, mas ela também não está entre os não recomendados. Ela pode ser aplicada na rotina, existem aí possíveis benefícios, e os riscos devem ser avaliados, né, de perto, com os segmentos. Então, é algo que a gente pode, parece ter uma segurança para ser aplicada dentro da rotina. E esse artigo, quando ele mostra isso, ele se baseia basicamente em dois artigos. Em um, que é esse, em que, usando um desses dispositivos, né, eles fizeram um estudo com 9 pacientes que tinham elevadas taxas de fragmentação de DNA, e acho que isso é um diferencial grande, porque a maior parte dos artigos não usam populações que já têm uma desvantagem, que seria o alto índice de fragmentação de DNA. Então, ele usa uma técnica em que ele consegue discernir ali de qual é a quebra de DNA, isso não vem ao caso, mas ele usou a dupla fita. Então, a gente vê que dos 9 pacientes, em média, eles tinham no ejaculado quase que 65% do índice de fragmentação de DNA. Quando submeteram essa amostra à técnica de SUMAP, eles não viram diferença nesse índice. Chama um pouco a atenção, porque a maioria dos trabalhos, quando a gente vê o próprio SUMAP, já diminui um pouco a fragmentação, mas talvez não seja, né, o caso, que a gente está vendo especificamente aí a dupla fita. Mas o importante é que quando eles utilizaram o dispositivo, eles conseguiram uma redução para 35% dessa taxa, então quase pela metade, e foi um dos artigos aí que foram citados quando a gente, para se basear, né, para a comunidade europeia se basear como uma tecnologia que pode ser considerada para aplicação na rotina. Aí eu trouxe um artigo nessa mesma linha, só que mais recente. Então, esse artigo é de 2024, que é do grupo do Marcos Messeger, onde eles compararam um novo dispositivo de microfluídica com a mesma ideia do trabalho anterior, comparando o dispositivo com um gradiente de densidade e o dispositivo com o SUIMAP. Foram 100 casais, 100 pacientes em cada um dos braços, e eles avaliaram alguns índices, não necessariamente apenas a fragmentação de DNA. Existiram melhoras em alguns quesitos, mas acho que a gente está mais com o foco da fragmentação de DNA, né? Porque às vezes a gente recupera um pouquinho mais de espermatozoides móveis, uma menor concentração, mas a ideia é que hoje a maioria das clínicas fazem quase que 100% dos ciclos com ICSI. Então, isso não são parâmetros que realmente podem acrescentar tanto ao nosso tratamento. Então, a ideia é a gente focar um pouquinho mais na fragmentação de DNA. E aí, quando eles foram avaliar a fragmentação de DNA, a redução da fragmentação de DNA, chama a atenção porque, quando eles comparam o uso do microdispositivo com o gradiente de densidade, sim, houve uma redução melhor quando a gente usou a microfluídica em comparação com o gradiente de densidade. Porém, comparado com o SUMAP, não houve diferença nos índices de fragmentação de DNA em 100 amostras avaliadas. Então, só trouxe aqui, a gente se baseou num trabalho lá atrás, na, né, Sociedade Europeia, e hoje a gente tem, né, tudo que a gente procurar na literatura ainda é um tema que tem ambos os lados aí de vantagens e desvantagens. E aí uma coisa me chamou a atenção, porque eu acabei vendo o suplemento desse artigo. E no suplemento, ele pegou e destrinchou um pouquinho mais os dados que ele tinha encontrado, e separou a população em quartis, né? Então, vamos ver quanto tem de fragmentação de DNA, esses diferentes quartis, e vamos ver que tipo de população se beneficiou mais ou menos do uso do microdispositivo.
E aí nem foi o resultado que me chamou a atenção. O que me chamou a atenção foram os índices de fragmentação nessas amostras utilizadas no estudo. Então, a gente pode ver que variou praticamente de 3 a 20%. 20% a gente está falando de uma população que a gente nem considera uma população com fragmentação de DNA elevado. Então, eu acredito que muito provavelmente também a não observação de um benefício da técnica pode estar relacionada ao tipo de população que foi inserida nesse estudo. Um outro trabalho em que a comunidade europeia se baseou, então, para colocar como uma técnica a ser considerada, era esse trabalho prospectivo randomizado que tinha na época, em que tenta correlacionar, então, o uso do dispositivo com endpoints clínicos, apesar de que o endpoint primário desse trabalho era avaliar o uso do microdispositivo na fertilização e na qualidade embrionária, e não houve diferença nesses quesitos. Agora, quando eles avaliaram outros outcomes que eles consideraram como secundários nesse estudo, que era a gestação clínica, a taxa de nascido vivo, as diferenças foram estatisticamente significantes e umas diferenças bem grandes, assim, quando a gente observa que fica até difícil da gente considerar realmente só o uso da microfluídica para esse tipo de diferença estatística. Porém, nesse tempo, entre esse trabalho prospectivo randomizado e atualmente, eu trouxe então uma revisão sistemática, uma meta-análise, que é de um grupo também aqui do Brasil, publicada no ano passado, em que foram inseridos ao final, né, da análise 13 estudos. Então, aqui é uma tabela só para a gente ter uma ideia de que, então, existem outros estudos prospectivos, randomizados ou não, que foram. Aconteceram ao longo desse tempo, utilizando diferentes tipos de dispositivos de microfluídica, comparando com diferentes tipos de técnicas como controle, algumas vezes com MAP, outras gradientes de densidade, até mesmo com uso de espermatozoide testicular, alguns inserindo, outros não, características laboratoriais e endpoints clínicos. Mas, em resumo, o que a gente tem hoje é que a gente não tem diferenças estatisticamente significativas para todos os critérios de endpoint clínicos. Eu trouxe aqui só a figura em que eles analisam a gestação clínica, que eu acho que seria o mais interessante. Então, quando eles comparam, está muito pequeno, mas é só uma ideia. Só quando eles comparam com gradiente de densidade, eles veem até um pouquinho favorável o uso da microfluídica, todos sem diferença significativa. Já quando avalia o SUIMA, né, o gradiente de densidade tem ambos os lados, eles até consideram que seria o mais neutro, porque não conseguiu chegar em nenhuma conclusão, né, dos estudos. Quando usa o SUIMAP, tem um pouquinho mais de favor em relação à técnica de microfluídica. Eu esperaria até o contrário, né, um gradiente de densidade, quando se submete à amostra centrifugação, comparado com a microfluídica, eu teria até mais ganhos do que comparar com o SUIMAP. Não é o que demonstrou, mas não tem diferença estatística, então a gente também nem pode considerar. Quando eles avaliam também estudos, como um dos estudos que o Dr. Cauê citou, que é onde você divide os ossos de uma mesma paciente para tentar ver o uso do microdispositivo se existe, né, uma diferença, não houve diferença e ainda teve mais favorável ao controle, ao uso da tecnologia, das metodologias convencionais. Já quando a gente avalia populações diferentes, em que não necessariamente eu estou dividindo os ossos de uma mesma paciente, que é quando eu deveria ter mais ganho no estudo, eu já vejo um pouquinho favorável em relação ao uso da microfluídica. E aqui, por fim, ele tenta correlacionar, como o Dr. Kelly também trouxe, um dos estudos que foi incluído aqui, que é a gente tentar utilizar a microfluídica e melhorar a taxa de embriões, né, biopsiados e não biopsiados, a gestação desses embriões, seja eles biopsiados ou não biopsiados. E aí acabou mostrando um pouco mais favorável, também sem diferença significativa, para quando eu uso a microfluídica em embriões que não são biopsiados e são então transferidos, mas também sem diferença significativa. Então, acho que com todas as informações que a gente tem hoje e com essas evidências, que não mostram aí uma implicação em endpoints clínicos, o que a gente usa algumas informações para tentar, então, aplicar na rotina essa metodologia.
Então, a gente sabe, também já foi exposto, né, que o desbalanço, né, o estresse oxidativo, é uma das principais causas da fragmentação de DNA, ali desde a espermatogênese, né, até esse espermatozoide que está ali no ejaculado. As causas, os fatores de risco, né, são diversos, e algumas vezes a gente consegue melhorar um pouco, né, mas mexendo nessa qualidade de vida do paciente, e outras vezes a gente não vai conseguir uma melhora efetiva nesses índices de fragmentação de DNA. E por outro lado, a gente tem hoje algumas técnicas que são capazes de mensurar esses níveis de fragmentação de DNA, cada uma com as suas vantagens e desvantagens, e todas, independente de qual a gente escolha, né, trabalhar, a gente tem que trabalhar de uma forma a ter certeza ali, né, daquela técnica que a gente está fazendo, dos nossos controles e dos nossos intervalos que a gente vai definir que em que momento essa taxa de fragmentação pode ter alguma implicância clínica. Então, na Androfert, de que forma a gente trabalha com isso? Então, a gente considera algumas indicações para que esses pacientes sejam submetidos ao screening, né, a essa mensuração dessa taxa de fragmentação de DNA na sua amostra seminal, seja paciente com varicocele, com infertilidade sem causa aparente, com aborto de repetição, que serão submetidos a ciclos de fertilização in vitro, enfim. E, ao mesmo tempo, a gente se preocupa com que metodologia a gente está utilizando, se é uma metodologia validada no laboratório que foi realizado, e de que a gente tenha certeza de que aquele threshold que me diz que aquela fragmentação é uma fragmentação intermediária ou é uma fragmentação elevada, seja também validado para que a gente possa, então, realmente classificar de alguma forma esse paciente e ver se esse paciente poderia se beneficiar de alguma forma do uso da tecnologia da microfluídica. Então, hoje, a gente utiliza basicamente, no caso do fator masculino, em dois cenários. Um seria para aquele paciente em que faz um exame, preferencialmente no nosso serviço, e que apresenta uma fragmentação de DNA elevada, que não tenha uma falha em ciclo prévio, a gente vai usar nesse primeiro ciclo, na maioria das vezes, no primeiro ciclo desse paciente, o microdispositivo. Pacientes que apresentam uma fragmentação de DNA intermediária, que pela técnica de dispersão da cromatina que a gente realiza, a gente considera de 20% a 30%, a gente vai oferecer o uso desse dispositivo, tenha ele ou não uma falha em ciclo prévio. Então, não necessariamente ele precisa ter uma falha ali para a gente oferecer, mesmo sendo uma fragmentação intermediária. A ideia é que a fragmentação intermediária, ela já possa interferir no potencial reprodutivo desse paciente, né, na infertilidade. Não necessariamente a gente vai ver ali na fertilização tão claramente, na taxa de blastulação ou no abortamento, mas ela pode já, de alguma forma, estar influenciando nos resultados da fertilização desse casal. A gente usa conjuntamente com o uso desse microdispositivo o protocolo de ejaculação seriada e intervalo de abstinência de um dia para o dia da coleta, né, da captação dos óvulos. E o que que acontece? Muitas vezes a gente não vê um resultado, né, adequado para esse tipo de que a gente esperaria, uma melhora adequada que a gente esperaria com o uso desse dispositivo. O que a gente tem que levar em consideração é que o desbalanço na, né, espécie reativa de oxigênio, ali, o desbalanço, o estresse oxidativo, ele é a principal causa da fragmentação de DNA, mas não é só isso, não é só essa a implicação desse desbalanço. São inúmeros outros fatores que vão estar, de alguma forma, sendo afetados quando existe esse desbalanço. E mesmo sendo essa a principal causa da fragmentação do DNA, os danos ao DNA também não podem se basear apenas na fragmentação do DNA. Existem outros danos também que acontecem nessa molécula. Então, a gente trabalhar com uma amostra seminal submetida a um dispositivo de microfluídica, onde na amostra final eu encontro ali 0,1% de fragmentação de DNA, partindo de um paciente que tinha 40%, não implica que esses espermatozoides não terão outros danos, né, provocados por esse desbalanço e que a gente não conseguiu selecionar no uso dessa microfluídica. Então, talvez seja esse o ponto, porque alguns pacientes não vão realmente, talvez a gente não vai encontrar com uma população pequena, com trabalhos pequenos, essa diferença nos endpoints clínicos que a gente busca.
Então, Leandro Fert, a gente acaba muitas vezes, em alguns, né, nesses casos em que a gente não vê essa melhora significativa, a gente acaba utilizando como conduta no próximo ciclo o uso do espermatozoide testicular. Então, a gente já usou a microfluídica, né, com a falha prévia, e que hoje é uma técnica aí já reconhecida pelo guideline americano para que a gente tenha uma conduta, né, que está dentro da rotina para a gente utilizar para alguns pacientes específicos, para alguns critérios específicos. Um outro grupo de pacientes que a gente tem utilizado a microfluídica é grupos com pacientes de idade materna avançada com uma falha em ciclo prévio, independente do valor de fragmentação de DNA na amostra seminal. Então, assim, a gente está focando na mulher, independente da qualidade do sêmen, mas é uma mulher que com aquele sêmen daquele marido já passou por um ciclo, uma falha prévia. Qual é a ideia nesse caso? A gente sabe que o óvulo, ele tem a capacidade de reparo de muitos dos possíveis danos de DNA do espermatozoide, e que é um reparo eficaz, eficiente, porém que, infelizmente, de alguma forma, ele é prejudicado com a idade da mulher. Então, a ideia é que chegue nesse óvulo um espermatozoide que tem uma menor chance de estar carregando essas falhas na molécula de DNA, que não teriam um possível reparo no óvulo dessa mulher. Então, a gente está fazendo esse tipo de tentativa do uso dessa tecnologia. E um outro grupo que a gente tem feito são casais submetidos a tratamento com uma falha prévia, em que não tem, independente do valor de fragmentação de DNA, mesmo que seja um valor de fragmentação de DNA normal, e aí de forma empírica, mas pensando no quê? Pensando que as próprias metodologias laboratoriais, como o Dr. Cauê demonstrou, podem ser fonte de geração de espécies reativas de oxigênio. Então, se eu estou usando um dispositivo em que eu não preciso submeter a amostra a uma centrifugação, que eu diminuo o risco de eu gerar espécies reativas de oxigênio nessa amostra, e é um casal que eu não sei o motivo, mas que tem essa falha prévia, então a gente tem tentado também incluir nesse tratamento o uso dos microdispositivos. Não tem evidência clínica, evidências, né, de estudos randomizados, em gestação, em nascido vivo, que seria o nosso maior interesse, não tem. Mas a gente sabe que muitas das tecnologias a gente tem que começar de alguma forma a aplicar no laboratório, e eu acho que a grande vantagem dessa tecnologia dentro dos Edisons é o custo. Porque você expor um casal em que você vai aplicar uma tecnologia em que não necessariamente você vai ter um ganho no bebê em casa, é um pouco complicado, né? A gente expõe claramente para os casais quando a gente vai oferecer a adição do microdispositivo, porque o custo é repassado para o casal. Então, a gente deixa claro de que não tem evidência clínica no endpoint, no bebê em casa, mas que a gente está trabalhando em outros pontos. Então, algumas vezes a gente tem que tentar, antes, não necessariamente esperar por esses estudos, mas tentar ver que população pode se beneficiar da técnica. A ideia é que existem muitos grupos trabalhando com esses sistemas de microfluídica, e provavelmente em breve a gente vai ter no mercado outros tipos de dispositivo que talvez tragam ainda melhores resultados, que talvez consigam não só selecionar espermatozoides com base na sua capacidade de motilidade, mas que consigam incorporar, aí uma perspectiva futura, outros parâmetros ali, outros aspectos físicos do trato reprodutivo feminino, como adicionar quimiotrativos, a diferença de temperatura, talvez selecionar espermatozoides, por exemplo, com base na ligação em moléculas, como ácido hialurônico, tudo no mesmo dispositivo. E, por fim, ali fazer a migração dos espermatozoides que passarem por todas essas etapas, a passarem, então, pelos microcanais e chegarem aí onde a gente vai selecionar a população a ser utilizada para isso. Então, a minha resposta, que seria para a pergunta da aula, se é mais um add-on, é algo que veio para ficar no quesito seleção de espermatozoide, eu acho que, assim, ele vem com uma ideia muito ampla, né, de mimetizar o trato reprodutivo feminino. A gente sabe que é muito difícil, como eu disse, já mimetizar em vivo, mas ele traz algumas coisas muito interessantes, né? Então, a gente baseia-se num padrão de motilidade alterado,
seja pelo contato com a superfície, seja por um fluxo contrário, seja por uma diferença de viscosidade, que é algo que a gente não tinha na rotina. Ele tem uma grande vantagem, que é o custo, a facilidade de incorporar a rotina e a facilidade com que você adquire proficiência na técnica. Tem demonstrado segurança, apesar de não demonstrar uma eficácia clínica, e ainda existe essa possibilidade de incorporar outros mecanismos de seleção. Eu acho que a gente tem que pensar que a gente se basear na seleção do espermatozoide em apenas um parâmetro é muito pouco, né? Seja no parâmetro motilidade ou seja no parâmetro morfologia. A gente tem que pensar na seleção desse espermatozoide como um conjunto de parâmetros que ele traz para a gente de vantagem em relação a um outro espermatozoide. Então, eu acredito que sim, que é uma tecnologia que veio para ficar no quesito seleção de espermatozoide. Acho que comparado com o que tem na rotina hoje, não há nada semelhante que possa agregar tantos outros parâmetros. Agora, se isso vai trazer, ou quanto tempo vai demorar para trazer realmente resultados clínicos, aí eu tenho, acho que a gente tem que esperar e talvez tentar entender qual população realmente vai se beneficiar mais dessa tecnologia. Era isso que eu queria trazer para vocês. Obrigada. Parabéns. Boa, tá. Excelente. Excelente aulas. Parabéns, parabéns aos dois. Muito obrigada. Passar a palavra para o doutor Conrado, que vai fazer a moderação. Por favor, doutor. Aqui, duas parabéns, boa noite a todos. Duas aulas espetaculares, valorizam esse nosso encontro. Aulas boas como essas fazem a gente ficar com preguiça de ir para congresso, que a Rita e o Cauê resumiram tudo. As mensagens que antes da aula, eu gostaria de deixar, o Cauê e a Rita deixaram. Eu quero deixar um exemplo do nosso dia a dia clínico de um casal com fator masculino grave, e quero levantar para as pessoas comentarem esse caso, que é um homem, por exemplo, que, segundo a ideia da Rita, e que eu gosto muito, e a forma como o Sandro pensa também, é um homem que fez todo o esforço clínico para melhorar a FRAG. Ele operou a varicocele, ele emagreceu, ele parou de fumar, ele eventualmente fez algum tipo de suplementação, mas é um homem que ainda você pense em insistir em microfluídica, ele não fez tratamento nenhum ainda, ou seja, nem estou discutindo se vai para o testículo ou não, mas é um homem com uma oligospermia grave, uma alteração de motilidade grave e uma fragmentação persistentemente elevada. Então, esse eu acho que é um caso de fronteira, que vale a pena a gente levantar a discussão para quem quiser falar, porque isso também traz à tona o que talvez o fabricante de um microfluídico promete, como a Zymot. Eles prometem entrar no device uma amostra de motilidade zero, por exemplo, e conseguir recuperar no final espermatozoides móveis, o que para nós é muito difícil na prática clínica, mas a gente teve uma aula com o produtor do Zymot, onde ele fala isso, que eles descrevem até com motilidade zero e depois recuperar espermatozoide pós-Zymot. Na nossa prática, tem uma fronteira onde talvez você tenha muita dificuldade de recuperar espermatozoides pós-Zymot, por exemplo, mas esses são casos da nossa prática clínica que são muito importantes que a gente deve usar para discutir. Então, eu trouxe esse caso agora à noite para levantar a bola para a discussão. O nosso dia a dia, ou seja, quando fazer a FRAG. O Zymot para todo mundo talvez ainda não seja interessante, mas talvez subir populações específicas sim, se vai morrer o SUINAP ou não. Então eu acho que vamos gastar tempo para discutir um caso do dia a dia, que é um caso grave, que fez todo a base do iceberg, ele se cuidou, ou seja, ele não foi para o laboratório fumando, obeso, com varicocele, contando que o Zymot ia resolver a vida dele. Porque FRAG talvez seja um só dos galhos da árvore de um gabeta ruim, mas mesmo assim, esse indivíduo a gente tem dificuldade ou a gente precisa prepará-lo para o ICSI. Então, queria que a Rita comentasse, isso é mais laboratorial do que clínico, porque a clínica a gente já entregou esse indivíduo para o laboratório tendo feito tudo. E antes da Rita responder, se a Fernanda quiser comentar, a Mari Piccolomini, qualquer pessoa que queira comentar, a mensagem mais importante da aula é que o contato andrologista e ginecologista é fundamental com o pessoal
da embriologia de dentro do laboratório. As informações que vêm da frag e da motilidade para o dia da ICSI é muito importante. E isso é novo. Isso é novo. Talvez eu não tenha a percepção de que há 10 anos atrás esse tipo de conversa ele existia vem existindo como hoje, mas essa conversa é fundamental. Muitas vezes no dia o cara coletava amostra lá no dia da ICSI e poucas informações se sabiam desse indivíduo pré. Então, esse caso específico de fragmentação persistentemente alta, sendo uma falha de FIV prévia, uma esposa não necessariamente acima de 37 anos, abaixo. Eu e o Oscar tivemos um recente agora, um paciente médico do Rio Grande do Sul. E nosso esforço no dia, Rita, Fê, Mari, era tentar usar a placa porque a frag era persistentemente alta e ele é médico. E ele falou: pô, não quero ir no testículo ainda. Esse é um caso marcante que eu queria que vocês comentassem. Então, a Thaís Riga pediu para ele fazer duas ejaculações no dia, tentamos fazer seriada, mas quando você faz seriada, o volume ejaculado no dia cai. Então, eu queria gastar esses minutos para que as pessoas levantassem a mão para comentar casos graves de persistência e que ainda você não quer ir no testículo. Tá. Eu vou só começar falando dessa conversa, depois para a gente discutir o caso. A gente viu que isso é essencial realmente, né? A gente já percebeu isso na Androfest, então a gente discute todos os casos com a equipe do laboratório e depois o caso é discutido com o diretor clínico, com o Dr. Sandro. O urologista, quando ele faz o agendamento, ele já tem que preencher junto com o ginecologista responsável pelo caso. Se tem ou não indicação para ele de microfluídica, que pode ter uma indicação já para ele que eu nem vou questionar, às vezes não cabe, né, ao laboratório questionar. Uma outra coisa importante, na Androfest, por ser foco em fator masculino de infertilidade, a gente, eu não posso dizer que exige, porque a gente não tem como exigir, mas a gente fortemente sugere que todos os pacientes que vão ser submetidos a tratamento tenham pelo menos um exame de análise seminal com fragmentação de DNA realizada com 1 ou 2 dias de abstinência. Preferencialmente no nosso laboratório. Então, a gente reúne essas informações, porque isso a gente vai levar em conta também, se foi feito no nosso laboratório, se não foi, se tinha, porque tem laboratório que nem o prazo de abstinência, nem o período de abstinência informa, né, quando fala da fragmentação de DNA. Então, se foi feito fora, se tinha o intervalo de abstinência, se não tinha, qual é o threshold, qual foi a técnica feita fora, enfim, se tem o um ciclo prévio ou não. E aí vai ter a opinião do urologista, a opinião do diretor clínico. E quando são divergentes, porque muitas vezes o doutor Sandra acaba sugerindo o uso do microdispositivo e que passou batido ali pela equipe que está cuidando desse caso, a gente leva isso ao médico e discute com o casal no dia da coleta. Para a coleta, os pacientes já chegam lá com 1 dia de abstinência, é a nossa recomendação. Então, esse paciente já vem para o tratamento, para o dia da captação, com 1 dia de abstinência, então já está, né, num parâmetro melhor ali para a gente trabalhar. E aí, independente se é uma fragmentação persistente, não persistente, se o paciente se cuidou ou não se cuidou, sendo considerado uma fragmentação elevada, a gente vai para a microfluídica. Aí, qual seria o problema neste caso? A oligosospermia e a astenosospermia. Então, assim, a gente vai tentar de tudo que for possível. Vai tentar duas coletas no dia, vai tentar juntar as coletas. A gente vê que, assim, uma amostra que tiver menos de 15% ali de motilidade, difícil, muito difícil da gente recuperar. 1, 2 milhões, difícil. 3, 4, 5, pode ser que sim. Então, a gente vai sempre tentar utilizar. Já teve caso, mas são poucos, de que a gente tentou e não conseguiu. Na maioria das vezes, deu tudo certo. Então, a gente tem feito dessa forma, a gente vai considerar fragmentação elevada num exame anterior, independente de ter ciclo prévio falhar com falha ou não, paciente não vai ser submetido naquele momento ao espermatozoide testicular. A depender do que foi discutido, às vezes, na consulta com esse paciente, o paciente já prefere, entra em consenso, obviamente, com o médico, que nessa tentativa vai usar já meio a meio para o caso. Às vezes, a paciente jovem, com um antimileriano alto, a gente já espera ali 15 oócitos nesse ciclo,
A gente não quer tentar um ciclo com os IMOT, né, os IMOT que acaba sendo utilizado na rotina, mas enfim, com a microfluídica, vai esperar um outro ciclo se houver falha para tentar a espinomatose testicular. Então, vai depender de muitos fatores, da idade da mulher, da resposta que a gente está esperando dela, para às vezes nesse mesmo ciclo a gente fazer meio a meio. Mas caso seja um ciclo primeiro, que não vai usar a espinomatose testicular nesse ciclo, a gente vai sempre tentar essa microfluídica, independente desse passado, se ele fez a cirurgia de varicocele, se ele não fez, se ele fez alguma melhora no estilo de vida, sendo ela elevada, a gente sempre vai tentar. Agora, na intermediária, sim, que a gente vai avaliar outros parâmetros para ver se vai ou não para a microfluídica. Interessante, obrigado. Eu não tenho dúvida que esse tipo de comunicação, de cuidado com o sêmen e de decisão não é a nossa realidade nacional. Vocês têm todas as particularidades de ter andrologista muito perto, o core da Androfértil é esse. Eu converso isso muito com o Oscar, talvez esse nível de dedicação ao gameta masculino, ao preparo do homem, como ele chegou, como ele coletou, se ele tinha frag, não é a realidade geral por aí, que muitos nem fizeram a frag, tinham indicação, fizeram errado, não fizeram uma contraprova, ou fez por métodos diferentes. Então, esse cuidado é muito importante, essa comunicação ela é muito importante. Para que o casal se sente seguro quando ele percebe que estão discutindo como melhorar a técnica. Talvez ali em termos de custo na bancada ali com o casal, ele pouco se importa, mas ter custo é importante no agregar geral. Mas segue sendo desafio nos casos mais graves onde você não consegue recuperar após o uso da placa, ou uma utilidade de 5%, abaixo de 1 milhão. Que a gente sofre também, e aí abrir a discussão para o uso testicular. A mensagem mais bonita que você deixou é que a frag talvez seja só um dos galhos de um gameta ruim, que é uma árvore, porque você tem que cuidar do gameta como um todo. Não sou eu puxando sardinha para urologista para o meu lado, mas é um tipo de discussão hoje que não pode passar batido. Não fazer a frag ou não discutir como vai selecionar, apesar dos desfechos finais ainda não se mostrarem melhores para todos. Por Para mim, está fazer maravilhoso. do casal se sentir mais confortável, às vezes quando a gente vai conversar com um casal, aí ele já tem toda a conversa com o urologista. Então, por exemplo, ele fez uma fragmentação seriada, ele veio com um dia, a gente falou do microfluídica, e ele veio de outra clínica, ele acha, ele tem certeza de que não deu certo na outra clínica porque ninguém olhou para a amostra dele. Eu fico até sem graça, porque às vezes eu vejo uma paciente ali que é, sei lá, a mulher tem 43 anos, a gente sabe que vai ajudar muito, né? Esse óvulo já está debilitado, mas não necessariamente é isso. Então eles acham que quando eles vão para lá, assim, isso foi o motivo. Então realmente eles sentem muito prejudicados por não terem visto esse lado masculino, que às vezes não necessariamente vai ser o desfecho final, vai ser positivo, mas que pelo menos foi se considerado. Então isso fica muito claro mesmo quando a gente vai conversar com um casal que já passou por outro serviço. Então, ninguém perguntou para ele da abstinência dele, ninguém pediu fragmentação, ninguém falou de microfluídica, ninguém falou da possibilidade de usar espermatozoide testicular, enfim. E aí, para eles entenderem e ficar muito claro, porque eles não entendem, eles acham que, por um exemplo, a gente fala o custo, né? Então, a gente explica a fragmentação. A gente acha que eles entenderam, mas já teve um casal que ligou e falou: eu recebi o relatório dos meus embriões e eu vi que tem alguns embriões com fragmentação, mas eu paguei um dispositivo que não tinha, que a ideia era não ter fragmentação. Então, a fragmentação do espermatozoide com a fragmentação do embrião, elas confundem. Então, ou você não liga, qual foi o resultado? Eu paguei por uma metodologia e qual foi o resultado, né? Assim, não tem um resultado, né? Às vezes a gente faz um alosperm, né, também, que é a técnica que a gente usa pós-Zymot, mas são casos específicos que a gente quer responder alguma pergunta, mas não necessariamente tem. Então, eu Patentes explico para engenheiros eles. gostam, os engenheiros adoram, viu? A gente faz
Os engenheiros, eles adoram ver 1,5% de frag pós-Amort. Ah, sim, é. A gente faz. Só que aí eu explico para eles, quando eles não entendem, assim, ah, então por que que eu vou fazer? Aí eu explico uma coisa, assim, bem ilustrativa. Eu falo, ó, a gente vai ter um balde aqui com 100 espermatozoides. Você tem 45 que estão comprometidos. A gente não tem, ele não acende uma luzinha lá na ICSI para eu saber qual é esse comprometido. Eu vou selecionar por outros parâmetros e pode ser que eu peguei um desses 45. Eu tenho uma chance X de pegar um dos 45. E aí a gente vai fazer essa tecnologia e vai, a ideia é que vai ter em 100 bolinhos, em 100 espermatozoides, vai ter um lá comprometido. Então a chance de eu olhar para ele por outros critérios e pegar esse um vai ser muito reduzida. Aí eles entendem, mas aí falam, não, mas então por que que não necessariamente tem um bom resultado? Aí tem que falar, o motivo desses espermatozoides estarem com essa, né, ou essa bolinha estar vermelha, tá lá atrás. Então, não necessariamente esse motivo não tem alguma coisa nessas outras bolinhas que não são vermelhas que estão prejudicando. Então, acho que ajuda bastante eles a entenderem, e eu acho que essa transparência é muito importante da gente, porque a gente não se sente tão confortável como embriologista de ir lá propor algo, porque às vezes é a gente que está lá, né, na hora da captação, não necessariamente o doutor Sandro vai conseguir falar com o casal. E a gente expor alguma coisa que tem um custo, por menor que ele seja. Ajuda um pouco esse custo ser baixo, mas já é um pouco difícil, a gente parece que a gente está querendo incrementar algo ao tratamento. Então, acho que essa transparência é muito importante, né, da gente mostrar para eles. Acho que é isso. É um tema novo, tem que estar na mesa. Como o Sandro diz, Zymot não veio para resolver todos os problemas do homem. Eu posso complementar só uma coisinha? Claro, Mari. Esse caso aí, esses casos de óligo grave, a gente tenta usar a placa, né? Mas praticamente ali dentro do laboratório é muito complicado. Por quê? O que vai subir são raríssimos espermatozoides, assim, se subir, né? Que é como a Rita falou. E a gente fica de mão atada, porque o que subir é o que a gente vai achar e vai injetar. Então, entra nesse problema que vocês estão falando aí, de que, tipo, e quais são os outros problemas que esses protótipos podem ter? A gente não tem o que selecionar. A gente vai realmente encontrar o que subiu e é isso que a gente vai injetar. Então, às vezes, tem, apesar das placas falarem que também seleciona melhores espermatozoides morfologicamente, a gente sabe que tem uns que passam ali que tem a morfologia ruim. Então, são esses espermatozoides que a gente está injetando, né? A gente não tem muita opção ali, não tem muito o que escolher, porque realmente é aqueles raríssimos que vão passar. Então a gente fica nesse meio termo, né? Será que, ok, talvez tenha uma fragmentação menor, mas o que outros problemas ele também não tem ali, né? O que a gente está injetando. Então esses casos de óligo grave são complicados por esse problema. Porque a gente realmente vai injetar o que subir. E aí a gente reza para tentar encontrar mesmo. Então, acho que é esse ponto que é Desafio sensível, para né? todos. Isso é um desafio É. para todos. Interessante. E às vezes que a gente fez alloesperma e pós-IMUT, é surreal, assim, baixa para dois, um, três. Eu não acredito que isso ENAP entrega um, dois, três, mas em teoria a literatura, esse estudo recente do Metzger lá mostra que é igual, né? Então, é recente, né? Eu acho É que. igual, mas a população dele, a que tinha mais fragmentação, era 20. É, exato. Cadê essa população? Não chega para 20. A gente pega uma população completamente diferente, né? É. Mas eu acho que foi muito legal, assim. Eu acho que amarrou a parte clínica com a laboratorial, os desafios são os mesmos, mas o faroeste por aí, nem do sêmen se fala antes do dia da ICSI, né? E aí isso ganha competitividade para as clínicas que entram profundamente nesse tema, porque o casal se sente melhor acolhido e acolhimento gera competitividade, isso é fato. É o que a Rita disse, que, nossa, ninguém me falou isso. Enfim, isso a gente vive na prática também. Tá? Fê, quer falar alguma coisa? Não, depois de tudo que vocês falaram, de maneira alguma. Foi muito completa, né? Foi Não, muito foi completa, né? perfeita a fala da Rita, excelente, a Mari complementando, Cauí, você agora, perfeito, não tem nem o que E falar. existe uma coisa que difere da ciência do front?
que no front o casal ele quer saber se atrapalha. Se ele tem falhas prévias, você eventualmente vai recolher uma amostra com uma fragmentação mais baixa, ele quer saber se atrapalha. Tudo que pode ajudar, óbvio, se a placa custasse R$ 8.000, ele ia pensar. Mas tudo que vem para ajudar, a aceitabilidade nossa é praticamente 100%. É raro o casal falar: não, não, não. Se você está me dizendo que não melhora o desfecho clínico final, eu prefiro não fazer. A aceitabilidade é quase 100%. A gente avisa o casal de começo e depois da equipe BIO copia um e-mail com o casal para deixar claro por e-mail documentado. A gente pede abstinência de 36 horas, meio que batendo com o trigger da mulher, e o uso do Zyrtec. Acho que é isso. Fechamos, né, Cauê? Excelente. Parabéns, muito bem. Perfeito. Hoje deu um up, a gente chegou a quase 100 pessoas hoje. É, e deu E muito de andrologia, é verdade. tem muito urologista assistindo também. Isso é muito legal. Não, e é muito legal que eu acho que a gente precisa fazer mais coisa de meninos, eu digo, de fator masculino, né? A gente precisa falar mais de fator masculino, de andrologia, de urologia, porque você vê, o povo sente falta. A gente precisa bater mais nessa tecla. Mas não fiquem se achando, rapazes. Estamos falando só dos estudos metodológicos. As aulas foram muito boas. Até 2027. Exato. Eu só Avaliação queria falar madura. uma coisinha para finalizar, gente. Assim, a nossa ideia é sempre separar por microfluido, sempre que possível, separar por microfluido e não cobrar por isso. Eu Beleza? acho que a gente tem que evoluir para isso, Bem, entendeu? interessante. Evoluir para isso. E assim, as amostras que vão para a SUNAP geralmente são amostras muito boas e com baixíssima fragmentação. Então, assim, é difícil a gente ver uma fragmentação alterada com amostras excelentes de motilidade, né? Então, geralmente são essas que estão indo para a SUNAP. E aí, não dando para fazer SUNAP, a gente vai para a microfluídica e a ideia é, assim, favorecer sempre a separação por microfluido, e lembrando que na ICSI a gente também faz uma separação por microfluido, né? Porque a gente deixa ele migrar ali no PVP, então vai contra aquele fluxo, e a gente, assim, tenta botar, assim, trabalhamos com essa consciência o tempo todo de selecionar o espermatozoide que migrou, né? Então, é por aí que a gente tem que botar a consciência e procurar não cobrar do paciente isso daí. É isso que a gente quer imprimir em todas as unidades Fertigrup. Interessante, tá bom. Muito Parabéns. obrigada. Tchau, Obrigada, gente. pessoal. Boa Obrigada, noite. cara. Parabéns. Obrigada.